feito. Bomba de fumaça! Oi, surra de palmoço. Eita! Que é isso, blindão? Faça isso não. O carro foi pra cá, o maluco voou. Tem dois aí. Tem mais um. Botou a cara. Eita! Onde? Os dois fundo lá pro B lá. Tá, os dois fundo do B. Eita, Leno. Ah, tá de brincadeira comigo. Ô, Leno, bora falar que você ia fazer comigo. Que isso, jovem? Tá machucando, hein, hoje? Ô, Blinda, vem daqui, Blinda. Ô, vocês já perceberam, tá chegando perto das férias, o Leno já tá conseguindo um lugar mais tempo. Chega aqui. Agacha aqui. E o que tem a ver? Ai, então, tá. Quando eu subi, você lembra da última férias, não? Você madrugava no PS e os moleque tudo, velho. Levanta. Isso, vá. Pula, doente! Vai, doente! Fundo B tem. Tá indo ponte aí. Eita, capa! Sobe, doente! Erro! Não é bugar, viado. É posição China. Vem. Será que vai. Caralho, vocês gritam muito, viado. Dois free beta. Outro free beta esse aqui agora. Aí dá pra ver quem passa ali, vai. Aí, pula, Blinda. Pula, Blinda. Ô, louco, você não pula também, não. Pula, Blinda. Pula, Blinda. Ninguém fundo lá. Passou um fundo. Pula, Blinda. Passou. Eita, pô, travou aqui, Blinda. Vai, Blinda. Caraca. Eu tomei, eu acho. Ah, olha a bala com o moleque, me dá. Travou. Caraca, esse moleque aqui. Ó o drop. 2,5? Voltou. Tem no B. Puxou B aí, Blinda. Plantaram. Ó, Blinda de speed. Um ali. 3, 2, 1, deu a cara. Eita, deu não. Piscina. Tá porra! Deu ruim agora. O cara tava a costa. Pois é, eu não entendi. Me acertou ainda. Foi mal, cara. Desculpa aí, cara. Não, mas não tinha pixel dele não, cara. Não dava. Pois é, não entendi não. Beleza! Aí, de novo aí, ó. O Boca zonou de novo aí. Ele tá dando tiro no réu ali, doido. No bagulhinho. Olá, fundo A ninguém, hein? Ah, fundo A. Meio show. C4 aqui. Meio show. Vem pra mim. Entrou meio. Entrou meio, nossa base. Caraca, que bala que eu tomei. Fundo A1. Nossa base. Vai lá, viu, veado? Ah, cara, vou jogar a sério. Tamo zoando. Perdemos dois rounds, ó. Tá B. Tá boba, tá filha da puta. Não, vamos marcar, jogar sério, bora. A gente foi jogando bem, foi começar a zoar, deu ruim aí, ó. É, Leno? Bomba de fumaça! Chiu, na marcação, bora ficar na marcação. Boa! Olha aí. Entrou no foco, já sabe, né? Ei, miado, tirei na pena, Jota. Tirei 70. Boa. Base. Boa, moleque. 78, falei? Só ficar no foco, hein? Tio, massa barata. Hashtag foga, absurda. Hashtag foga, absurda. Blind. Rega. Puxou, Blinda. Onde? Não, ele tá em cima da caixa lá, ó. Quase retardado. Onde? É embaixo de tu, Jota. A parte tá bem? Ponte embaixo. Já dá pra nem mirado. Subiu ponte. Ah, tomei, cara. Eu mirei embaixo.
Ó, moleque já sabe. Se eu saio, ah, eu não. Ah, moleque é de fim, cara. Eu tava ali embaixo já. Sem QQ. Bora jogar. Tamo perdendo aí, ó. 3x3 é derrota. Não, tamo perdendo. 3x3 é derrota, hein. Meu, aqui ninguém tá rushando. Vocês estão dando a cara aí, estão abrindo o B aí. É o blind aí, rushando. Se fizer marcação, não passa não. Não, sou eu. Fazer o pixel dos caras lá, dos ninja lá. Pixel do ninja. Fundo A, eu acho. Já ouvi dois flash. Cadê o do B mais eu? Cadê o do B mais eu? Quero saber se o meio tá marcando o connect. Tá marcando o connect do B? Tô. Aí só aí, velho, conecta firma, meu Deus. Ah, esse maluco jogamos, hein, cara. Para, maluco jogando. Fundo A1. Aí, ó, conecta B, entrando na nossa base, ó. Aham, moleque, virou atirando em mim. Entrou no B. Olha ele, não é. Olha lá, não erra um tiro, hein? Ele tá mandando um tiro. Falei. A bomba foi ativada. Leno, menos 79 do zumbi. Esse moleque, ele não erra nenhum tiro, velho. Ah, vocês estão dando a cara, mano. Choro não, vem com o choro não, vem com o choro ele não. Vocês estão rushando aí, dando a cara. 4x3, ó, já. Falei, 3x3, aí, ó. Ah, mano, o moleque não está, mano, na moral, velho. O moleque fica do bug da caixa, cara. Sei. Olha aí. Ah, eu rushou o outro aí, ó, conectei. Conect B. Voltou. Ponte deu a cara, ponte deu a cara. Deixa aí, B. Fica aí. Fica aí, Blind, no canal. Vai dentro do B já, tá dentro do B com o réu. Porra, Blind, que bacana. Caralho, velho. Ah, tem um Ponte. Foi fundo A. Não, ainda tá meio. Dá cara não, réu, tem dois. Ele já sabe que o réu tá aí, pô. É evidente. Ei, trocando de arma, é evidente. É evidente. Escutei casinha, eu não tenho certeza. Eu acho que escutei casinha. Confere só. A bomba foi ativada. Foi não. Não. Foi mal. Sei que. Cara. Ah, falei. Boa. Foi Connect B que eu escutei. Mas tava na casinha ele. Vai pra cima. O tempo da C4. Olha a bomba. Aí de arma, viado. Não é essa trocação não. Encontrei a bomba na área A. Sou mais tu. Aí, boa, tô falando, porra. Seu irmão do Fábio, menino. Tacou perfume no meu olho, irmão do Fábio. Ô, réu, é quanto tua internet? Quantos mega tua internet? 5 mega. 5? Tá com o flash aí, cara. Eu vou consertar a internet pra tudo. Quer apostar qual conserto pra você? Conserta o beta aí, ganha aí, conserta o beta. Acabar o beta aqui, eu faço pra você. Vou rushar fundo A. Fundo A tem? Peguei um. Ah, 76, merda. Voltou pra base, 76. C4 tá com da base, hein? Tá aí, ó. Boa, era esse aí, tava miado. C4, caiu fundo A, C4. Vem pra C4, ajuda, réu. Tô rindo, arrombado. Nossa base, ó. Fundo A, vai. Ah, mano, pegou C4. Fundo A, tá rushando, ó. Ele vai estar no A. Carregou a arma dentro do Subiu. Chip. Boa, que bala, velho. Menos cheiro em nada desse moleque, que isso? Vai no shift, bebê. 39. Vai, só mais tu de novo. Escadinha, vai. Pula no pescoço dele. Boa. Pode vir, vai. É o irmão do Fábio, meu filho. Irmão do Fábio, sério.
Ô, Real, o teu ping sempre. Eu acho que você quer, eu vou te ajudar, beleza? Beleza. Me ajuda aí, ganha esse beta. Ganha RM, vai, vai. É nossa R. Já ganhamos o primeiro, correu, no e agora o segundo. Hein, provavelmente teu ping, se for isso mesmo, vai pra 30, 20. Você, me ajuda aqui já. Você é o. Ele é irmão do Fábio, ele. Ah, por isso. Eu errei o irmão, era o outro. Olha lá, vou pingar agora, cara. Tá tudo flash aí, caralho. Querendo matar o cara através da porta da parede é foda, hein? Ninguém dá cara na ponte. Ô, blindão, me espera aí, blindão. Eita, o blind já tá dentro do B, viado. Ajuda aqui a fundar, cara. Ajuda a fundar, ruxou. O blind já tá dentro do B, cara. Tá um pouco todo lagado, velho. Ah, caramba, errei dois tiros, mano. A Jota. Ponte B. Eu olho pra ponte, olha. Chiu, chiu, cara. Meu Deus, vocês estão gritando aí, viado. Tô olhando o B aqui. Eu errei naquele cara que te matou, Blind, Samuel. O já me chamou pra ligar o JR, velho. É o filho mais novo do JR aí, o AJ, tava no clã dele. Boa, boa! Isso aí. Os três da mulher, né? Eu já vou pegar uma AK aqui. Bora rushar esse A aqui, bora. Vem, Blind, vem. Blind, eu ainda tô sendo Blind demais, não sei. Não é o Blind não que tá vivo, é o... Que Blind, doido. Ah, 31, cara, que merda. Tá em cima, em cima, em cima. Não tinha mais bala, joguei até aqui no chão. Caralho, quase, viado. Um tiro tu morre. Vai não, vai não, vai não. Mano. Ah! Caraca! Som do réu aí tá uma merda. Vem o AK fundar aqui, fundar. É o que? Eu tô de AK não. O teu som aí por causa do lag. Olha a bomba! Caralho, olha a bala que o cara me acertou, cara. Conect B e ponte. Ponte em cima. De fumaça. Tá com mais smoke, tá sem smoke. 66. 66 com o Nag B. Tá com a festa no bomb. Flash aí, caralho. Caralho. Caralho, fica do tipo. Tá rushando B, AJ, tá rushando B. Fundo B lá, rushando. Rushando B, fundo B, olha lá. Olha lá, Blind. Olha lá, tô com 22 HP. O Blind tá lá. Diz. Boa. Viramos round, hein? Ah, 99 dos kills. Tá entrando o conector. Boa. Ah, moleque. Tá tendo flash aí, cara. Já tá embaixo. Já tá irmão do Fábio, viado. Bora rushar o B, bora. Bora. Todo mundo de rio. Tem dois dentro do bomb. Já vi daqui, dois dentro do bomb. Xiii, presta esse óculos aí, óculos anti. Toma granada! Óculos anti flash. Ah, vai plantar, dá cover aí. É, deixa aí. Um jump. Dois conic B. Olha a bomba! Já era, round nosso. Tinha dois conic B. Trabalho dele aí, ó. Faz dele do ponto. Cara, passou aí, mano. Mitz, assim você me lasca. Eu acertei o tiro, acho que foi no pé dele. Ou errei, sei lá. Tá tendo flash aí, caralho. Toma, descontei a bala que ele me deu. Entra bem. Boa, boa, já. Granada de fumaça. Boa, já. Entra bem. Boa, já.
Trabei. Tá na base, já tá miado. Acertei ele todinho já. Missão bem sucedida. Aqui é Blacklist. Tirei só 30. Tem mais frag que eu, não. Não estou limpo. 12/0. O outro foi o blind, agora foi o... Caraca. Tá lá em cima da ponte. Tem B aí, Jota, tá, certeza. Tá, falei? Caramba, o Claradão! Caralho! Falei? Que era do time. Ah! Vai, vai, bora entrar o B, bora. Eita, ah, porra! Como é que B, como é que B? Ficou andando pro lado sozinho, tem gente. 56. 56 viu a C4 no chão. Puxa a AK aí, bebê, eu acho. Pega uma AK em cima aí, deve ter. Tá miado. Travou. Que... Nem eu. Ele caiu. Vai cair ele. Tem alguém me escutando? Tô escutando agora. Ah, voltou. Caralho, Menec travou tudo, viado. Desliga o hack aí agora pra não cair. Foi o hack. Ai, esse maluco tá lagadão. Caramba, o pão não. Tá. E apareceu 3 vezes piscando ali no meio. Fundado, bombeado em um. Ai. Olha, mano, 58 e 82. Boa. Tá B, tá B. Dentro do B. Você 4A, você 4A, mata ele aí. Não, Leno, pera. Só no C4 ainda não, pera. Que? Rapaz. 32 no B. Eu ia pedir pra tu plantar aqui em cima, com ele lá pra aquele bug lá de cima, aqui, ó. Toma, granada! Ah, mas dá, ué. Tu vai varar a caixa aí. Tem que imitar, cara. Embaixo dele. Boa, Lelesk. Mais um beta. 15/1. Nossa. Que monstro.